Bom dia para todos que acompanham o Casal Fantasminha, falando de vez 4x4, falando para Pajero TR4, falando de viagem, falando, né, pessoal, como eu sempre digo, falando. Meus amigos, estamos em Blumenau, tá? No Recanto Silvestre, é o lugar, é um lugarzinho, um pedacinho do céu, tá, pessoal? Pessoal, vocês estão escutando essa zoadinha aí, é porque elas são umas pedrezinhas, tá? Não é que eu não esteja arrastando a chinela, não, tá? Os pés estão sendo levantados, mas é porque ela faz essa zoadinha. E aí até alguma pessoa pode dizer, o cara podia levantar os pés, né? Mas não, gente, é porque faz essa zoadinha mesmo, tá? Esse lugar, pessoal, ele é encantador. Encantador. Quem me conhece sabe que eu morei algum tempo em Blumenau, né? E esse aí era meu lugarzinho particular, pessoal. Quando eu tinha... Todo mundo sabe que as pessoas não gostam muito de falar de problemas, né? E então o mundo... Por trás das câmeras do YouTube é uma maravilha, mas na realidade não é bem assim não, pessoal. Quando eu tinha meus problemas, eu ia para esse localzinho aí, um lugarzinho entre Blumenau e Gaspar, salvo me engano, exatamente isso aí. Eu considero que isso é Blumenau, tá muito pertinho de Blumenau, eu considero Blumenau. Mas algumas pessoas dizem que já é extremo com Gaspar, então eu não sei informar direito para vocês. E aí eu ia para esse localzinho, pessoal. Sentava, eu vou mostrar para vocês até onde eu sentava aí e ficava apreciando o, posso dizer para vocês, as cachoeiras, né? Esse lugar é lindo, gente, olha as cachoeiras que tem aí, gente, essa cachoeira é linda. E aí eu me sentava aqui, né? Aqui na parte dessa grama, mas eu gostava mais do outro lado, tá, gente? Eu vou mostrar para vocês onde eu sempre ficava sentado, pensando na vida, muitas vezes agradecendo e muitas vezes reclamando, né? O ser humano tem essa mania de agradecer, de reclamar muito, né? E eu sei que é um erro meu. Mas assim, a vida é assim e cada tombo a gente levanta, né? Tem força, tem que ter forças para levantar e não adianta esmurecer, né? Então eu estou hoje vindo aqui recordando esse lugar maravilhoso. Para mim é o lugar mais lindo que existe em Blumenau, eu chamo isso de Blumenau, tá? É muito pertinho de, ali quem vai ali pro lado do Garcia, que é um bairro, né? E era até razoavelmente perto de onde eu morava, tá? Então assim, pessoal, o lugar é lindo. Se você um dia tiver a oportunidade de conhecer Blumenau, peça para conhecer o Recanto Silvestre. Vocês vão adorar. Não paga para conhecer, tá? Nunca fui cobrado a entrada no Recanto Silvestre. E lá tem tipo um restaurantezinho, vocês podem comer alguma coisa. Eu muitas vezes ia, passava ali, ficava ali um pouquinho pensando na vida, olhando para essa água que muito me acalma. Quem me conhece sabe que eu sou fã do mar, né? Mas como em Blumenau não existe praia, o jeito era me contentar com essa linda paisagem e a cachoeira, né? As cachoeiras, eu acredito que são mais de uma aqui, né? Olha como é lindo o local é lindo, gente, é uma calma, uma paz de espírito tão grande. Se você mora aí no Santa Catarina ou no Rio Grande do Sul, puder conhecer esse local, tá? Passar um dia aí, é muito legal, gente, muito legal mesmo. É uma tranquilidade, os proprietários são gente boa, eu não estou ganhando nada com isso aí, eles nem sabem que eu vim aí nesse local, né? Que eu estou gravando o local dele, né? Não sei nem quem é os proprietários, tá? Aí do Recanto Silvestre, mas, meu, que lugar lindo, gente, que lugar encantador. Eu sei que vocês devem estar dizendo assim, rapaz, se ele parasse de falar e deixasse a gente escutar um pouquinho do barulho da água e do vento, seria melhor do que ele estar falando, gente. Mas, assim, uma das coisas que eu não quis abrir mão, gente, quando eu vinha, chegasse aqui em Blumenau, olha, gente, essa pedrinha ali, ó, tá? É onde eu sentava para poder ficar olhando aqui a cachoeira, tá? Então, essa pedrinha ali do lado. E aí, pessoal, dessa vez eu vi algumas barracas armadas. Eu não sei se eles aceitam camping, tá, gente? Mas tem esse localzinho para churrasqueira, as cadeiras. Vou procurar aqui uma que eu possa filmar para vocês aí com mais tranquilidade, tá? Mas assim, o lugar é lindo, tá, gente? Aí, ó, essa aí, vai dar para filmar essa aí para vocês, ó. Vocês vão poder observar aí, são a mesinha, né, os bancos, aí tem a churrasqueira
a churrasqueira aqui do lado, ó, e uma pia, o um lixeirinho. Santa Catarina tem vantagem, gente. Todo lugar você encontra um lixeirinho, um local para você colocar a sujeira. Então você só joga no chão se você for muito, sei lá. Pessoal, eu vou me despedindo do vídeo. Até o próximo. Valeu, turma.